E aí pessoal, tudo em Sigma? Eu sou o Marcos da Sigma trazendo mais uma novidade para vocês. Um aplicativo para transformar o seu celular em webcam no OBS. E é um aplicativo muito legal, porque não perde sincronismo é um sincronismo muito perfeito o melhor que eu já vi. Justamente para você que tem, como eu, que tem um. Android, eu já postei <laughs> outras dicas similares para linha Android usando o IP Webcam e para iPhone, não preciso nem dizer, pode usar direto o NDI. Nós temos também essa dica no canal. Se você tem um celular Android como eu, um J5, precisando de upgrade, essa solução é muito simples. Chama IVCam. Tudo que você precisa é baixar o IVCAN aqui na loja de aplicativos. Dá um print na tela aqui: IVCAN. E aqui no PC também. Baixou e instalou. Não tem segredo. Executa o IVCAN. Nós já executamos o IVCAN aqui no celular. Já instalei e executei aqui. No PC, agora eu vou abrir o OBS. Então eu vou vir aqui: ó, mais, dispositivo de captura de vídeo, webcam 2, sabendo que é o celular. Dou um OK e vamos achar aqui, ó, E2 Soft aqui. Ó. Vou dar um OK. Já está aqui, ó. Vou colocar o tamanho desejado aqui. Perceba o sincronismo de áudio. E vídeo. E você pode ainda, nas propriedades de áudio avançadas, mexer aqui ó, até sincar perfeitamente. Se você conectar via USB, o sincronismo ainda é melhor. E uma observação: essa aqui é o webcam do laptop e essa aqui é o webcam do celular. Observe a diferença de resolução. Se você gostou da dica, dá um joinha. O recado para quem quer se aprofundar na área de streaming. É consultar o site da Sigma, cursos.sigma.com.br. Te vejo na próxima dica.